Pessoal, nesse vídeo de hoje, eu vou falar aqui minha expectativa, né? Quem eu acho que vai vencer o confronto. Vai ter um evento amanhã, ADXC3, certo? É um evento de Abu Dhabi, vai fazer uma edição no Brasil, igual na Camboriú. Vai ser amanhã, no sábado. Tá bom? Então, nossa coisa, eu vou falar aí as lutas que vai acontecer nesse evento e quem eu acho que vai ser campeão. Como fosse uma expectativa do evento, o que é que eu acho, certo? Então, confere na sequência. Pessoal, o diferencial desse evento é que as lutas são feitas no octágono, certo? Na gaiola. É um evento que eu acho muito massa, uma modalidade, lógico, o tatame é a essência, mas eu acho massa porque, pessoal, pô, fica um negócio mais assim, com mais gama, você pode trabalhar na com melhor gama, né, de possibilidades, melhores, você pode trabalhar na grade. Já é uma coisa tipo, não tirar a essência do jiu-jitsu, mas tipo, é uma coisa diferente que eu acho legal, né, na minha opinião. Então, pessoal, as lutas, eu vou falar aqui, eu tô com o computador aqui, fica até melhor para falar para vocês e falar luta por luta. Bom, a primeira é o Bruno Lima versus o Jansen Gomes. Cara, quem não sabe quem é o Jansen Gomes, ele, pô, tá, depois que ele fez aquela luta com o Kainan e ganhou do Kainan, ficou mais conhecido ainda. Nessa luta, por eu conhecer mais o Jansen, o jogo dele, eu acho que quem vence ele, certo? Na próxima é a Bia Mesquita contra a Jennifer Maia. Cara, eu acho que quem ganha a Bia, por acompanhar mais a carreira da Bia. Pô, a Bia dispensa comentários, não que a outra não seja boa também, mas por conhecer mais o jogo da Bia, eu acho que quem vence é ela, certo? A próxima luta é o Felipe Endrio contra o Hyron Gracie. Cara, esse evento, essa luta, melhor dizendo, assim, eu conheço acompanho mais, né, o Felipe Endrio. Ele é até aqui de Recife, perto da minha cidade. Perto não, no Nordeste, né? Moro em Salgueiro, no interior de Pernambuco. Mas como Recife é a capital do Pernambuco, né, eu acompanho muito a carreira dele. Tem o Ryan também, né, o filho do Ryan, que também tá numa ascensão agora, né? Cara, assim, vai ser uma luta boa, mas eu acho que quem leva é o Felipe Endrio, certo? A próxima luta é o Roberto Ciborgue, né, contra o Henrique Cecconi. Cara, dois caras muito bons sem kimono. Cara, assim, por conhecer mais, também por gostar mais do Ciborgue, não que eu, pô, assim, de afinidade, né, eu acho que quem leva é o Ciborgue essa luta. Na próxima, tem o Gutenberg Pereira contra o Pedro Lucas, certo? Eu acho que quem leva é o Gutenberg, por mais conhecer o Gutenberg, né, não conheço tanto o Pedro Lucas. A próxima luta é o Samuel Nagai contra o Israel Almeida. Cara, por conhecer mais o Samuel Nagai, eu acho que quem leva é ele. O próximo é o Fabrício Endri contra o Juan Alvarenga. Cara, eu acho que quem leva é o Fabrício Endri essa luta. A próxima é a Julia Alves contra a Anna Smith. Por ser brasileira, né, vou puxar a sardinha aqui para Julia Alves. E o Jonathan Grace contra o Levi Jones Lear. Cara, Jonathan Grace também, muito duro, muito bom. Acompanha algumas lutas. Todo evento que ele luta, eu tô acompanhando, vendo nas notícias. Então, acho que quem leva é ele essa luta aí, certo? Então, pessoal, isso aqui foi meu palpite, né? Lógico, não é de certeza que quem vai vencer são esses, mas é minha expectativa, né? E, cara, é um evento muito bom, certo? É a terceira edição. Vai ser feita agora no Brasil. E esse formato dentro do octágono eu acho muito massa, velho. Porque meio que, beleza, igual eu falei no começo, a essência é o tatame. Mas eu acho muito massa esse formato no octágono, certo? Então, essa é a minha expectativa. E você, quem você acha que vence? Me diz aí nos comentários aí embaixo. Eu vou estar acompanhando, tá bom? Para não perder, depois eu vou fazer outro vídeo mostrando os resultados, certo? Do evento. Para não perder esse vídeo, já se inscreve no canal, ativa o sininho bem rápido aí, fortalece muito. Também, pessoal, todos os patrocinadores que ajudam o canal, tá aqui na descrição o link, certo? Vai lá. Seguindo eles, isso tá me ajudando bastante, tá bom? Também todas as minhas redes sociais, ó, Instagram, Facebook, tá aparecendo aqui, ó. Me segue lá, para não perder o que eu posto lá, tá bom? Então, tamo junto. Os...